Deus é comigo. A minha vida prova isto. Eu venho de uma família conturbada, de muitas brigas. O meu pai era jogador, tudo que entrava na minha casa, meu pai gastava em jogos. Eu sou a mais nova de casa, meus irmãos até passaram muito mais dificuldades do que eu. E assim eu fui crescendo, adolescência, namorei, me casei com uma pessoa e meu casamento não durou nem 10 meses e desse casamento eu saí grávida da minha filha. E até que eu conheci o meu atual marido, né? A gente começou a namorar, mais ou menos quase 2 anos depois que minha filha havia nascido, né? Nós começamos a namorar, aí conhecemos a Igreja Universal nesse meio tempo, nos casamos, ele aceitou minha filha maravilhosamente bem, graças a Deus. Nós tínhamos, nesse meio tempo, compramos um apartamento pequeno, tínhamos um carrinho, eu trabalhava, ele trabalhava, mas a nossa vida era daquela forma, não mudava, tá? Continuava da mesma maneira, não tinha mudança, tá? Aí meu marido resolveu abrir uma empresa e essa empresa, ao invés de crescer, ela foi adquirindo dívidas. Eu já não conseguia mais pagar o aluguel do salão, estava devendo para parente, que é horrível, né? A pessoa acha que a gente até nem quer trabalhar, mas não era. Meu marido sempre foi muito trabalhador, graças a Deus. E começamos a dever água, luz, telefone, a faculdade minha filha já estava fazendo, não conseguia pagar, faltavam as coisas em casa, aí veio brigas. Eu achei que novamente um segundo casamento seria falência, apesar da gente se amar muito. E nesse meio tempo, o meu filho nasceu. E quando ele tinha alguns dias que eu estava em casa, eu não pude amamentá-lo, eu tive um problema. E eu liguei para o meu marido para ele trazer o leite para a criança. Só que ele não tinha R$1 para comprar o leite do meu filho. Foi uma fase muito difícil para a gente. Ele chegou na padaria, como era conhecido, ele disse que havia esquecido o dinheiro. A dona da padaria, não, tudo bem. Ele trouxe o leite para o nosso filho. A fralda que meu filho usava era contada. Enfim, foi uma fase muito difícil. Já estávamos com um montante de dívida de R$250 mil. Nós tínhamos 60 cheques devolvidos mais ou menos, pedidos de falência. Condomínio atrasado, eu já não tinha como olhar para o síndico mais. Prestação do apartamento era pouquinho. Um apartamento que a gente comprava, eu não conseguia pagar a prestação. A nossa vida não condizia com o Deus que eu ouvia, com a grandeza desse Deus. Eu falava, meu Deus, será que o Senhor não existe? Foi quando nós nos revoltamos. Eu falava, meu Deus, nós estamos na sua casa, na igreja, somos dizimistas, somos ofertantes. E até quando nós vamos ter nessa vida? Aí veio uma fogueira santa, nós nos lançamos no altar. E dali para frente, Deus foi mudando. Começou a entrar serviço. Eu consegui pagar toda a minha dívida, R$250 mil, que eu nunca tinha pego na minha mão, que eu devia. Eu consegui pagar todos os R$250 mil. Resgatei todos os cheques, tirou os pedidos de falência, acertamos os aluguéis que estavam atrasados, o contador, a água, a luz, o condomínio, o apartamento pequeno que eu morava, eu quitei esse apartamento, a faculdade da minha filha que estava em atraso, nós colocamos em dia. Hoje eu moro num apartamento maravilhoso, no centro da cidade onde eu moro, decorado da maneira que eu quis, com granito, com mármore. Eu tenho o meu carro importado, meu esposo acabou de trocar o carro dele novamente, outro carro zero. A minha empresa tem o carro da assistência. A minha empresa, que era num galpão alugado de um parente, hoje é uma empresa de 1.000 metros quadrados. Estou terminando a construção dessa empresa, tenho vários funcionários, todos os salários em dia, todos os meus impostos em dia. Eu e minha esposa estamos bem, felizes, viajamos sempre. Esses 3 últimos meses fomos a Noronha, em setembro, fomos para Natal o mês passado, voltamos de Porto Alegre agora. Enfim, nós temos uma vida realmente digna de um filho de Deus e não estamos satisfeitos, não. Com tudo isso, eu tenho certeza que esse Deus pode e vai me dar muito mais, porque nós não paramos por aí. Nós continuamos na fé e sacrificando sempre, porque a Fogueira Santa realmente mudou a minha vida.
Fogueira Santa de Israel. A materialização da fé para a conquista do impossível.